Cadê aquela filha da vó? Filha, fez. Cadê a garrafinha? Faz pra vovó. Olha lá, tia garrafinha. Olha lá, papai. Ana Clara. Ai, vou assustar. Ai, que susto. Olha lá a garrafinha do vovô. Faz a garrafinha, filho. Do vovô. Ai, gente, coisa mais linda. A carapinha. Ela só olha pra mim pra me assustar, cara. Oh!